tirou a roupa já, ó. Bom dia a todos. Vamos para mais uma transmissão da... Ô, oh, é sério, fecha aí. Vamos aí para mais uma transmissão da TV ABDA, TV do Polo Aquático Brasileiro. Disputa de terceiro e quarto da categoria principal. Qual que é essa categoria? Titã. Titã. Categoria Titã do Abauaba. De gorros brancos a equipe da ABDA Luso. De gorros escuros a equipe ABDA Arena. Vai trabalhando ali sua jogada. Arena. Reversão marcada, posse de bola. Luso. Felipe vai avançando lá pela ponta. Fez o giro ali pelo meio. Recebeu. Luca fintou o chute. Boa defesa de Vitor Hugo. Belão. Trabalha ali a jogada agora. Vem ali pelo meio Fabrício. Avança, fez o passe muito forte. Sai ali Nicolas e fica com ela. Vai fazer a reposição. Bola na ponta, avança Felipe. Fez o giro, recebeu no meio Cauã. Fintou, vem o chute. Boa, Belão. Recuperação ali, já vem avançando o Cauã. Bola na frente, Vinícius, belo passe ali no meio, uma bola passou. Vem avançando agora a equipe do Luso, vem o chute, o gol. Gol do Luso, Luca Miguel, abrindo o placar. Tipo eu. Você nem sabe nadar? Futebol. Ah. Vai tentando a jogada ali a Arena. Agora pênalti cometido. Vai para a cobrança Vinícius Laures. Autorizado. Vem o chute. Defesa de Nicolas. Tentando a jogada ali, a Arena, o chute, bola vai para fora. Reposição para a equipe do Luso. Posse de bola com o Nicolas. Ah não, agora... Vai tentando a jogada ali, o Luso. Exclusão da Arena, ataque de um a mais. Trabalhou a jogada ali, bola no meio. Breno faz o passe, recebe Luca. Tentou o chute, a bola vai para fora. Reposição para a ABDA Arena.
da Burá lá. Na Burazão. Papai Pig. Mano, ele ficou vermelho. Nossa, hoje ele tava rosa fazendo isso. Verdade. O Papai Pig, né? Tentando seu ataque, ele é BDA Arena. Mas término do tempo. Reposição rápida lá no ataque. Pênalti cometido pela equipe ABDA Arena. Vai para a cobrança ali. Jogador número 5, Júnior Almeida. Autorizado, vem o chute, o gol. Gol do Luso. Que? Vai tentando seu ataque ali agora. A equipe da Arena trabalha a jogada. Brian rodou no meio. Cauã sofreu a falta. Aqui também tá errado. Correção aí do placar. O lado aí das equipes principais, sempre de gorros brancos, é a equipe principal, vem à frente. Agora a exclusão de jogador da Arena, ataque de um a mais para, seria pro Luso, mas já reversão. A Arena segue com a bola, outra reversão. Cobrança agora feita devidamente. Luca fez o passe na frente, recebeu o Júnior. Mais atrás, Cauã vai rodando, Luso. Vai rodando. Hã? Defesa do goleiro? Jogar o goleiro. Fala, Rodrigão. É isso aí, esse é o terceiro e quarto da categoria principal, a categoria Titã. Aí após esse jogo aí será a grande final entre a equipe da ABDA e o SESI do interior. Vem agora o chute da equipe do Luso. Boa defesa de Vitor. Vem avançando agora a Arena, o chute. Agora avançando a equipe do Luso, fez o chute, bloqueado, voltou, vai tentando 15 segundos de ataque. Hã? Vem o chute, a bola vai para fora. Reposição para a equipe da ABDA Arena, restando 3:30 para o término desse primeiro tempo. Bola segue ali, vem o chute, boa defesa, cobrança de 2 metros para a Arena. Equipe da ABDA Arena já faz a cobrança, bola aqui na ponta, recebe Vitor, segura, tem a passagem, vai avançando, tentando a jogada, sofreu a falta, girou. É porque fica mais tranquilo.
Reposição ali para a equipe do Luso. Nicolas faz o passe lá na ponta. Cauã tentava ali a jogada, mas vai a reposição. Vitor Hugo, belão, faz o passe, vem avançando. Agora Cauã da equipe da Arena, girou, Fabrício. Vai fazendo a finta, vem o chute, bloqueado. Vai brigar ali por ela ainda, Fabrício conseguiu recuperar, belo passe na frente. Mas a bola escapou na hora do domínio. Rápida reposição, era o contra-ataque, mas a bola foi muito forte. Recuperou ali, vem a sardada, boa defesa de Nicolas. Contra-ataque agora do Luso, vem o chute, o gol. Gol da equipe do Luso, Vitor Hugo. Estando 1:20. Tem. Acordadão aí. Vem tentando ali a BDA Luz. O chute, a bola bate na trave. Fica com ela ali. Belão para a reposição. Faz o passe. Cauã, canhotinho. Abriu no meio. João Pedro. Tentou o passe na frente. Sai Nicolas e fica com ela. Aí 30 segundos, vai ter o último ataque nesse primeiro tempo. A equipe do Luso vem avançando com ela. Cauã fez o passe, bela passagem ali no meio. Chegou, vem o chute, boa, belão. Grande defesa ali no cara a cara. Já feita a reposição. Cauã avança 7 segundos. Vai tentar o chute ali de longe, Vinícius, boa Nicolas, término do primeiro tempo. Minha.
para o início do segundo tempo da partida. Poste bola ali com a equipe do Luso, vai tentando sua jogada. Bola ali pelo meio, Marcos fez o passe na frente. Cauã. Menino Capoeira. Cauã da Capoeira. Já mortal pra trás desde os 3 anos de idade isso aí. Aquele que eu falei hoje pra você. Aqui, ó. Do outro lado aqui. Vai avançando. A equipe do Luso. Bola mais atrás, Vitor, vem um chute, boa defesa de Belão. Mandar no diretoria aí. É porque ele mandou só pra mim, não sei. Mandou pra mim não, mandou no grupo do atletismo, eles têm medo de mandar lá. Vou mandar. Foi campeão dos 5 ou dos 10? Dos 10, né? 5, ele pegou bronze. Vai tentando a jogada ali. O Luso. Chute, a bola fica com o Belão. Vem agora no ataque, a Arena. Tentando a reação aí. Fez o passe pelo meio, recebeu o Brian. Girou na ponta, Lucas. Vem o chute, boa defesa de Nicolas. Vai avançando a Arena. Exclusão de jogador do Luso. Ataque da Arena. Ataque de um a mais para a equipe do Luso. Nossa, passe muito forte. Tentava a jogada ali. Ainda fica com o Cauã. Passagem pelo meio. Felipe. Tenta o giro. O juiz não deu nada. Siga lá, pelota. Trabalhando ali o Luso. Bola na frente. Tentou o giro. Luca. Exclusão do jogador da Arena. Ataque de um a mais. Vai trabalhando ali o Luso. Tenta o chute. A bola vai para fora. Reposição para a equipe da Arena. Com um Belão. Já faz o passe, recebeu, Fabrício avança. Vem o chute, a bola vai para fora. Reposição para a equipe do Luso. Abertura na ponta. Trabalha aí o Luso, vem agora o chute, Vitor Hugo para Vitor Hugo. Boa defesa.
tentando ali abrir a arena, mas é bloqueado. A bola fica com o Nicolas, rejeitado. A bola fica com o Nicolas. Ele vai ali fazer a reposição. Vai trabalhando, tentando a jogada ali o Luso. Fez a finta, abriu no meio, Brian. Vem o chute, boa, Belão. Avança, vem a finta, chute, a bola vai pra fora. Tentava ali o Belão, jogada kamikaze. Agora sem goleiro, vem o chute, o gol. Gol da equipe do Luso. Belão foi se arriscado ali no ataque, rápido contra-ataque do Luso, sem goleiro. Agora 4 pro Luso, 0 pra Arena, restando 5:30. A jogada acontece bastante no Abauaba, né? Mas acho que se precipitaram um pouco. Ainda estava 3 gols de diferença com praticamente 5 minutos e meio. Agora fica um pouco mais difícil para o time da Arena. Amigo, é o que você falou, kamikaze. Deu certo, você toma gol 99% das vezes. Kamikaze. Vem avançando ali a equipe da Arena, tentando sua jogada. João... Abertura na ponta, tentou o giro, Lucas. Tentando a jogada, a equipe do Luso, avançando pela direita, Juan. Vem o chute ali de Juan, boa defesa de Belão, vai fazer ali a reposição. Bola na esquerda, Fabrício. Trabalha a jogada, Vinícius. Vai rodando, Lucas na finta. Vai para cima da marcação, 10 segundos, sofreu a falta. Girou o Vinícius, tem espaço, vai o chute na trave. Na trave agora, a bola... da Arena, vem contra-ataque do Luso, pênalti! Pênalti cometido pela equipe da Arena. Vai para a cobrança Júnior Almeida. O chute, o gol! Gol do Luso! Tava ali a jogada a equipe da Arena, mas boa defesa de Nicolas. Vai fazer ali a reposição, restando 3:10.
Arena faz a reposição, recebe bem aqui na esquerda, Vinícius. Ele avança, faz o giro, recebeu o Lucas, pingou no centro, João tenta o giro e o gol! Gol da equipe da Arena, João Pedro! Conseguindo aí seu golzinho. Pessoal, atenção rapidinho aí, ó. Honda City, placa LQH9F04. Tá com os vidros abertos ali na rua da entrada da Arena. Honda City Prata. Mano, é o mesmo que tava da última vez, no último campeonato. Ó, é do maluquinho ali, ó. Saiu correndo, a cachada na mão. Vai tentando a jogada ali a equipe da Arena. Bola no centro ali. Nossa, quatro marcando. Pareceu o Denilson contra a Turquia na Copa. Restando aí 1:40 para o término da partida. Vai tentando o Luso, roda. Luca, vem o chute de longe, boa, Belão. Belão. Fez a reposição, recebeu ali Lucas. Avança agora a equipe da Arena. Tentando ali o rebote, o balão e o gol. Gol da BDA Arena. Fabrício Fernando. Mandou aquele coração ali pra mamãe Cris. Disse, mamãe, eu te amo. Deu pra ler claramente daqui. Fiz a leitura labial aqui, exatamente. Isso aí. Isso aí, Cris. Luso ali com a posse de bola, restando 40 segundos, 3 gols aí. Luso garantiu aí a terceira colocação da fase titã, né, Bruno? Exatamente. Aí, dar mais tempo. Vem o chute da Arena. A equipe da Arena fez uma grande campanha, né? Tendo em vista que na fase de classificação, esse mesmo time, vamos aí ver esse último ataque. Vem agora o chute e o gol! Gol do Luso, Felipe Eugênio. Tendo em vista aí que essa equipe, as duas se enfrentaram, tava perdendo de 6-1, né? E a equipe da BDA Arena conseguiu recuperar, virou e ganhou o jogo. Ganhou do SESI da capital, é uma bela campanha da Arena. Exatamente, eles perderam só 2 jogos, se eu não me engano, pro SESI do interior e esse agora. Então, parabéns a molecada aí, a Fernanda, a Letícia, técnicos e auxiliares respectivamente. Bela campanha. E o time do Luso também, né? Negão, Dani, e parabéns pelo terceiro lugar. Vamos pra final. Parabéns, isso aí. Grande campanha da ABDA Luso. Tem que jogar esse mamute na piscina agora, né? Esse baita aí. Nosso ex-atleta aí, bem ex, né? Ele faz... Nossa, parece que faz uns 20 anos que ele parou, né? Parece. Sei que ele tem 23. Grande, obrigado a todos aí que nos acompanharam na transmissão. Voltamos logo, logo com a grande final.